gente, nós estamos no Clube dos Ingleses e Caiçara para mais uma edição da Festa Tropical, uma festa pré-carnaval tradicionalíssima da cidade, muito bem frequentada, muito bem elaborada e animada, né? Que isso é o ponto alto da festa. Olha só, casal presidente, Edmond Antique Filho, Fernanda Alarcon, parabéns aí pelo dinamismo, o trabalho que vocês vêm fazendo ao longo da primeira gestão e agora a segunda gestão, prometendo melhorar mais ainda o que já foi feito de bom. Bacana, a expectativa é grande. Obrigado, João. Primeiro, é um prazer tê-los aqui conosco. No baile da cidade, a gente conversou e eu falei que você viria prestigiar nossa festa e é um prazer imenso tê-lo aqui conosco. Obrigado pelo convite. Todo o mérito aqui da festa é da minha esposa Fernanda, ela que coordena tudo junto com a Trend. A gente teve uma inovação, é um case de sucesso da nossa primeira gestão e acabou fazendo a segunda gestão. Nós fomos reeleitos por unanimidade, agora em dezembro. Então, nós temos um case que é o seguinte, nós não temos diretor social, é uma empresa profissional de eventos que faz as nossas festas. Essa festa é a Trend Entretenimento, ela faz a nossa festa e com grata satisfação, hoje nós temos 200 pessoas a mais do que da festa passada. Estamos com 500 pessoas hoje aqui no Clube dos Ingleses. E acima da média dos últimos anos, né? Porque essa festa é tradicional, só que ela tomou corpo novamente depois da gestão de vocês, né? A Fernanda é diretora de patrimônio do clube, né? Clube muito bem conservado, um lugar lindo, maravilhoso, bucólico até. E você, como diretora de patrimônio, está atenta, né, ao que o associado pede, às necessidades do clube. E tem vários projetos, sonhos que serão realizados, é isso, nessa gestão? Sim. Na primeira gestão, a gente entregou o que a gente achava de principal para remodelar o aspecto do clube. Então, fizemos um mobiliário novo, deu outra cara. Quem chega agora e não vinha faz tempo, observa isso. Fez uma grande diferença. Uma grande diferença. A gente trocou o mobiliário inteiro da piscina. Foi um investimento grande que a gente conquistou. E posso fazer um parênteses? É mérito do Renatinho de Souza, nosso associado, meu amigo, nosso amigo, que ele conseguiu baratear aí pelos contatos quase dele, 50%. Quase 50% do valor e proporcionou isso a nós. Que beleza. E deu outra cara. Sim, e agora o que falta, sempre falta alguma coisa, né? Nessa próxima gestão a gente quer melhorar então a qualidade acústica do nosso salão, a qualidade de climatização das áreas de locação como pavilhão. O pavilhão é uma área de locação muito procurada, muito procurada, muito gostosa, barata e que com a climatização isso vai valorizar muito mais. A irrigação do campo com cisternas, né? Então ecologicamente correta. E a demanda do tênis, que o clube tem muitos associados que praticam esse esporte, é o paredão, né? A gente tem área ociosa que pode ser reversível. Então uma área de estacionamento vai virar paredão no momento à noite da festa. Continua sendo estacionamento. Isso vai ser... Também soube da pista de skate. Ah, sim. Então, a gente tem num cantinho ali ocioso, a gente vai fazer uma pista de skate. Vamos ver se a criançada curte bastante isso. Uma demanda dos filhos. Exatamente. Não, contemplando toda a família, né? Desde as crianças, os adultos. Aliás, a gente falou aqui da parte social, que está, graças a Deus, indo muito bem. Todos os eventos que são realizados aqui. A última sexta-feira do mês, com samba gostoso. A galinhada, são eventos também sugeridos pelos associados? Exatamente, a gente fomenta e incentiva o associado a participar. A gente fala que a gente tem uma gestão participativa. Nós só somos o representante do associado. A gente ouve muito, nós somos um casal presente que frequentamos o clube diariamente. Então a gente ouve muito o associado. Tudo que a gente faz não é mérito nosso, nem da nossa diretoria. É mérito do associado e de sugestões do associado. A gente fez grandes amigos aqui. Esses dois primeiros anos para a gente foi muito gratificante. A gente conheceu pessoas maravilhosas que hoje são nossos amigos. Então é um privilégio poder continuar por mais dois anos. Vamos falar da festa de hoje, a programação? Muita música, shows. É verdade, João. Primeiro, essa é uma festa tradicional do Clube dos Ingleses. Nós temos dois eventos tradicionais. É a festa tropical e o aniversário do clube em agosto. A festa tropical é a abertura do Carnaval Santista, sempre um fim de semana antes do Carnaval. Como o Santos já faz o desfile uma semana, então a gente fica dois antes do Carnaval.
É muito gratificante. Hoje nós vamos ter a banda Ex é Ex, com samba e pagode dos anos 80 e 90. Depois vamos ter a banda Naipe, com atualidade. E para finalizar, uma escola de samba que é Unido dos Morros. Hoje teve uma pitada de inovação também, um desfile. É verdade, João. Hoje vai ter um desfile da Planeta Água, da nossa associada Cláudia, mulher de Zé Ricardo. E a gente sempre, que a gente falou anteriormente, o associado participa de todos os nossos eventos. E tudo que a gente puder fazer pelo associado, a gente vai fazer. Olha, só para citar alguns esportes, porque aqui o Clube dos Ingleses tem uns esportes diferenciados. Badminton, por exemplo, eu não, não desconheço outro clube que tem esse esporte. Badminton é tradicional aqui no Clube dos Ingleses e nós inovamos com o beach tennis. A primeira quadra da Baixada Santista em clube hoje é o beach tennis. Legal. O nosso maior atleta aqui é o Márcio Barbuí. Nosso amigo é o atleta aqui nosso. Ele tem 7 horas da manhã, sai daqui feliz, posta nas redes sociais. Legal. Muito legal. Exatamente. Muitas pessoas fazem aula de tênis ou então já são jogadores também, enfim. Inúmeras atividades, né? Patinação. Exatamente. Nós estamos com uma escola de tênis do Oswaldo Maraújo. Oswaldo Maraújo é ex-técnico da seleção da Davis do Brasil. Um cara super qualificado. Temos o basquete com o Pedro Custódio. Temos futebol de salão, campo. E agora no society com o Helder Campos, ex-jogador do Santos. Enfim, o que a gente quer é tornar o clube um atrativo social e esportivo. Sempre com a finalidade de pensamento no sócio e no incentivo à atividade esportiva. Exatamente. E lembrando, né, que o clube hoje goza de uma situação financeira equilibrada, não é isso? E está aberto aí para novos sócios. Sempre tem espaço para pessoas que queiram somar, fazer parte dessa família inglesa caiçara. É o que eu falei para você na... Eles falam que eu sou árabe, eu falei para você no baile da cidade. Se você quer participar de um clube, venha participar do Clube dos Ingleses. Nós temos preços atrativos, é um prazer receber a todos e você vai se deliciar com as nossas atividades, com o nosso ambiente. Hoje a gente fala, e não é chavão, o Clube dos Ingleses é um resort dentro da cidade de Santos. Verdade. Não tem nenhum clube com o essa ambiente, com a característica que nós temos hoje. É um dos clubes muito queridos da nossa cidade. Você, temos outros co-irmãos, né, que inclusive prestigiam aqui. Você falou da nossa condição financeira. A nossa condição financeira justamente teve um incremento com o incentivo das locações. Porque eu, a Fernanda e a nossa diretoria, o Abel, o Rui, o Vicente Aparício, que é meu vice-presidente, o que nós fizemos? Nós enxugamos a máquina administrativa e incentivamos a captação de recursos, focado nos esportes, nas escolinhas e principalmente nas locações. E por isso que o clube hoje goza de uma saúde financeira muito satisfatória. Fernanda Edmundo, parabéns aí pela gestão, mais sucesso nessa nova gestão. E a gente vai ficar por aqui, vamos dar um giro no salão, ver um pouquinho da animação da festa tropical do Clube dos Ingleses Caiçara. Sou presidente do conselho, Ayrton Zogabe Rodrigues, Murilo Barleta, conselheiro também. E olha, e eles frequentam o clube há muitos anos. Ayrton, você foi criado aqui? Não, não fui criado aqui, mas eu estou aqui já uns 25 anos, mais ou menos. Não fui criado, mas eu me sinto como. Mas seus filhos foram, né? Você e Inês frequentam? Sim, sim. Meus filhos ainda eram pequenos quando viemos para cá. E aqui você recarrega as energias para o dia a dia, né? Aqui é uma terapia. Uma terapia. Uma terapia. Né? Eu perguntei, sei que você joga tênis, e bem, não, eu bato na bola. Modesto, modesto. É bom jogador, sabe jogar, sabe jogar. Murilo, você também, sempre te encontro aqui também. O clube que acaba sendo extensão da nossa casa. Você morava aqui próximo, não é isso? Eu sou filho do clube, eu nasci aqui, meu pai foi um dos primeiros sócios brasileiros do Clube dos Ingleses, desde os anos 50, eu nasci em 59, então eu tenho, vou fazer 60 anos de sócio do clube. Que legal, muito bacana. Ayrton, e o clube, ele manteve sua característica, né? Como o próprio Edmundo falou aqui, é um resort dentro da cidade de Santos, né? Ele tem uma característica diferente dos demais clubes, né? Então, nós tínhamos um antigo sócio, que era o Dr. Ney Romiti, que falava que esse clube era a casa de campo dele. E nada melhor define o Clube dos Ingleses como isso. Nossa área verde, a piscina, essa área aberta, realmente é um lugar muito bom para você relaxar. E contemplando sempre toda a família, que é o mais bacana. É um clube para a família, realmente. Eu nasci aqui, meus filhos foram criados aqui, casei, minha mulher veio para morar em Santos, já se tornou sócia.
Então, realmente, é um clube que é muito família e deixa a gente muito à vontade. É muito gostoso frequentar o Clube dos Ingleses. E agora, então, que ele está muito bem cuidado, uma gestão magnífica que o Edmond vem fazendo, o clube está uma beleza. Vocês podem ver, quem quiser, venha conhecer. A função do conselho é uma função estatutária e é uma função de fiscalização. Quando as coisas vão bem, vai tudo bem. E nossa função também é auxiliar. O conselho se aproximou da diretoria e a gestão geralmente é conjunta. O Edmond nos comunica de tudo, eu comunico tudo o que acontece no clube aos conselheiros. Então, tudo que ocorre aqui é transparente. Então, e a gestão é conjunta. Então isso dá uma segurança maior ao presidente e dá uma segurança também ao conselho, que isso se reflete nos sócios. Exatamente. O sócio se sente mais tranquilo. Olha só, André Fonseca, Rodrigo Fernandes são da Trend Entretenimento. Parabéns, hein, por essa parceria de sucesso. A Trend é uma empresa que faz eventos na cidade toda. Só que vocês têm uma parceria muito forte com o Clube dos Ingleses e acabam realizando vários eventos ao longo do ano. Por exemplo, Réveillon, vocês que fizeram essa festa, toda a produção, decoração, os grupos que estão se apresentando. Sim. A gente tem há 4 anos essa parceria com o clube. Uhum. Os últimos 4 Réveillons foi a Trend que fez. Estamos agora com a 3ª edição da Festa Tropical, realizada por nós. E aqui é um lugar que a gente gosta muito de trabalhar. Assim. Já tem uma parceria grande com a diretoria, os associados. E é um lugar maravilhoso. Legal. E quais são os próximos eventos, né? Carnaval, vocês vão fazer alguma coisa? Aliás, vão ter 2 dias de carnaval aqui, matinê e à noite, é isso? Isso, são 2 dias de carnaval. Mais a matinê, que é o evento próprio do clube também. E a gente tem a festa junina, em junho. Que é uma grande festa também tradicional do clube, né? E agora, outras atrações ao longo do ano. Ano passado vocês trouxeram grupos musicais. A gente, trouxemos o Henrique Juliano, a Atitude 67. A Atitude 67 foi aqui no Clube dos Ingleses. O Henrique Juliano foi no Mendes Convention Center. O Bochecha trouxemos ano passado aqui, grupo Jeito Moleque. O ano passado foram 9 eventos que a Trend realizou. E esse ano a gente está com uma previsão de 12 eventos, juntando com o Carnaval. Que legal. Algum nome que vocês já podem adiantar da programação? O Carnaval são atrações regionais, é a Trend Folia, que já é o 3º ano que a gente realiza. E os outros artistas estamos com projetos. Em junho, dia 15 de junho, o Baile do Seu João. Só uma... esqueci de falar. Dia 20 de abril, U2 Cover, o maior cover da América Latina, do U2. A gente acabou de fechar o U2 Cover dia 20 de abril. Nossa, é quase que unanimidade, U2, né? Então Sim. Vai bombar. Vai ser aqui no Clube dos Ingleses. Aqui nos Ingleses. Que legal. E olha, eles estão crescendo, né? Agora estão atendendo também, em função de solicitações, o mercado de formaturas? Sim, faz. O ano passado a gente começou com o projeto, estudamos o mercado. E esse ano a Trend entrou no mercado. Hoje já existe a Trend de formaturas. Legal. Só relembrando aqui. A programação de hoje. Hoje, diferente dos outros anos, teve o desfile da Planeta Água. Sim. O DJ. DJ Tonera, Grupo Ace e Ace. Temos a Banda Naipe e no final a Escola de São Bonito do Morro. A decoração aqui é do Toninho de Souza. Toninho, eu vou levar flores, isso mesmo. Ficou muito bacana. O buffet do clube. Buffet Santista. Do Paulinho. Do clube, isso. Tudo maravilhoso. A mesa de frutas, vocês viram que delícia? Sensacional. Coco, né? Zé do Coco tá aqui. Coco. Pessoas bacanas que a gente conhece, fazem parte da história da vida da gente. Nossa cidade. Que legal. Parabéns, menino. Obrigado. Parabéns. Só Rafael e Elcio Kleinpolk, ele é conselheiro, sócio do clube, lógico, e também patrocinador desse evento, né? Porque os grandes eventos só se fazem com parcerias, patrocínio, e você,
com a sensibilidade do associado e conselheiro, está aqui participando com a sua empresa. Muito bacana, uma festa tradicional, muito bem frequentada. Legal associar o nome da sua empresa a esse tipo de evento. Sim, obrigado, João, pela oportunidade. Na verdade, o Silos, né, que é uma startup, e essa startup veio oferecer oportunidade para todos. É uma plataforma digital, onde quando você, ou você souber fazer alguma coisa, você pode colocar lá dentro, certo? Você não pode, não precisa se limitar somente a uma ocupação. Então você tem a plataforma dividida em ocupações e subcategorias. Então você pode se inscrever como garçom, como cozinheiro, como motorista, qualquer coisa que você souber fazer, não é? Que você puder oferecer um serviço à sociedade. Sim. Certo? E nós estamos caminhando para, como o STF permitiu agora, essa relação de trabalho nova. Tá certo? Então, a plataforma veio ocupar esse espaço. Tá certo? Quando você tem alguma coisa a oferecer para alguém, e esse alguém precisa de você. Você pode trabalhar no final de semana, à noite, madrugada, não tem mais essa de você fixar somente num emprego. Então, é uma plataforma de oportunidade. Legal, mas aí tem um crivo, todo mundo pode se inscrever? Sim, qualquer pessoa. A inscrição é gratuita, né, no www.silos.com.br. Nós temos o app também, que é Silos Pro, que é o Silos Profissional, Silos Pro, e o Silos para o Consumidor. Não é? Você não tem limite de inscrição dentro da plataforma. Esse modelo de negócio já existia? Você que implantou? É, o insight foi nosso, não é? Percebendo a necessidade do mercado, da versatilidade das pessoas hoje. Exige-se cada vez mais uma versatilidade dentro do mercado de trabalho, não é, João? Sim. Certo? Então você não pode ser só médico hoje, às vezes tem que ser outras coisas, em função até do tratamento salarial que existe no mercado. E falta de oportunidade. Então, dentro da plataforma, em breve, nós teremos também a Universidade Solidária, que são cursos online gratuitos, como limpar uma casa, como passar uma roupa, que produtos usar, tá certo? E assim por diante. Vamos fazer parceria também com Senac, Senai, para fazer com que essas pessoas que tenham cursos técnicos possam aparecer. O Silos é um cartão de visitas. Você tem uma gama de oportunidades. Nós temos mais de 280 subcategorias hoje. Até jogador de futebol, se você quiser contratar para a sua pelada do final de semana, quer contratar um ex-ídolo, está lá dentro. Que bacana! Então é o mundo da oportunidade. É, onde nós ligamos quem precisa para o precisado. Que legal, parabéns, sucesso. Agora, Rafaela, festa bonita, não? Sim, o clube sempre superando a cada ano, né? Nosso presidente, a nossa Fernanda Edmond é também, a Tique. Eles sempre superam na decoração, na animação, na turma. Uma festa tradicional da nossa cidade. Você frequenta o clube? Sim. Todo final de semana? Como? Todo final de semana, jogo tênis também. Tem um grupo das mulheres, das tenistas. Que legal. É um grupo familiar, na verdade, né? Nossa filha cresceu aqui também, tem um ciclo de amizade. É um clube muito gostoso. Eu sou o Rogério Santos, secretário de governo, prestigiando aqui esse festa que abre o Carnaval Santista, né? A festa tropical do Clube dos Ingleses Caiçara, muito animada, bem frequentada e movimentando também a economia, né? Muita gente trabalhando, pessoas tradicionais da cidade, Zé do Coco aqui trouxe seus cocos, né? Mas eu queria saber do Rogério sobre o Carnaval, né? Acabou gerando alguma polêmica, porque quando a cidade foi homenageada no Rio de Janeiro, foi antecipado o Carnaval para que as pessoas pudessem participar lá também, né? Depois disso, vocês mantiveram o Carnaval antecipado. Boa noite a todos. Aí um abraço especial aí para você, para o Edmond e para a Fernanda, o casal presidente aqui do clube. Uma festa fantástica, vários amigos. As próprias escolas de samba, os carnavalescos, têm pedido. Por quê, João? É uma forma de intercâmbio. A antecipação em uma semana permite que carnavalescos, compositores, cantores, artistas do Rio, de São Paulo, venham para Santos uma semana antes. Assim como vários compositores têm participado do Carnaval do Rio e de São Paulo. E dessa forma facilita um pouco essa troca de experiência. Consolidou, o Santista gosta, um carnaval tranquilo da família. E antecipa aí também o turismo na nossa cidade, que vem crescendo bastante ano a ano.
Exatamente. E por isso, o Clube dos Ingleses também antecipou sua festa, que antes era uma semana antes do carnaval oficial, só que agora duas semanas antes, mas por uma boa causa. E como é que está a cidade nessa época do ano? Muitos turistas visitando. Qual balanço você faz aí? Queima de fogos, a segunda maior do Brasil. É, você tem acompanhado aí os grandes eventos da cidade, a queima de fogos, um sucesso, mais de 1.200.000 pessoas na praia, praia cheia, segurança total, tranquilidade e um espetáculo belíssimo. É. Consolidou já como o segundo melhor Réveillon do Brasil. Tivemos aí o baile da cidade, os aniversários, as entregas. Você estava comentando que a ocupação dos hotéis quase que... 100%. 100%. E nos últimos anos aí dobrou o número de hotéis em Santos, né, de número de quartos. Temos quase 5 mil leitos de hotel. Enfim, a cidade preparada com infraestrutura, a nova entrada de Santos, a Ponta da Praia com um projeto ambicioso, vários equipamentos da saúde, educação. Enfim, a festa na cidade, na região como um todo, bastante shows, né? O show que houve no baile também foi repetido no dia seguinte para toda a população na praia. E lembrando que o baile da cidade sempre direcionado para um trabalho social, né? É, e essas grandes festas e você participando, né? Sempre com a gente, com os amigos, aí como você falou, Zé do Coco, é um momento de rever, encontrar e bater um papo com os amigos aqui, sempre presente nas festas. Abel da Cunha, diretor financeiro, Vicente Aparício, vice-presidente do Clube dos Ingleses de Caiçara. Olha, uma gestão de sucesso como essa não se faz sozinho, o próprio Edmundo falou. São pessoas experientes, né? Você trouxe o seu know-how, sua expertise de outro clube, você também, e estão somando para um clube, né? Que contemple toda a família e os convidados. Com certeza. Para mim é sempre um prazer muito grande, porque, na verdade, eu era presidente do conselho do Caiçara Clube e, junto com ele e mais uma porção de amigos, conseguimos fazer essa fusão maravilhosa que tornou o Clube Ingleses Caiçara. E eu tive o prazer de fazer essa fusão. Que legal, Abel. Muito gostoso. Como eu falei, o Abel também faz parte de outros clubes também, mas da sua contribuição, acho que aqui vocês formaram uma grande família, né? Perfeito, João. Boa noite, primeiramente, a todo obrigado pela presença aqui no nosso clube, essa festa maravilhosa. Mais uma vez, o Edmond editando essa festa, que já é uma consagração no nosso clube. A gente vem aqui fazendo um trabalho na diretoria, sempre pegando novos elementos para nos ajudar, novos elementos a trabalhar. Estamos fazendo uma equipe muito boa de trabalho, já temos no ano passado, tivemos o primeiro biênio aí, realmente um sucesso total. Posso falar da parte financeira, fechamos com superávit mensal, todos os meses com superávit. Estamos entrando agora nesse segundo ano de mandato aqui, que é o segundo mandato do Edmond, certo? Com a diretoria coesa, tentando juntar mais alguns elementos para nos ajudar no clube e tentar levar. O grande problema é que o Edmond é a pessoa que ele se infiltra ao associado, ele ouve o associado e do associado ele traz a resposta para que nós possamos fazer. Sabe, é uma pessoa que surpreende a cada dia. Eu, apesar de já ter sido presidente de clube, pensei que a gente ia ajudá-lo mais, mas ele é que nos ajuda. Ele realmente é uma pessoa maravilhosa e ele entrou de cabeça, pegou o clube e gostou. A Fernandinha, que é a nossa primeira dama, a nossa diretora social, nossa diretora de patrimônio, nos ajuda muito. Temos agora a força do Rosban, que é o nosso engenheiro, que está tratando da parte patrimonial, o Rui na secretaria, coordenando a secretaria. Então tem a diretoria muito coesa, que realmente faz por merecer que o clube suba, o clube cresça. Olha
abraço a Cláudia Silveira, da Planeta Água. Ela também é associada do Clube dos Ingleses. Frequenta o ano inteiro, não é isso, Cláudia? O ano inteiro. Eu adoro esse clube. Esse clube, na verdade, é o quintal da minha casa, né, João? Jogo tênis aqui, estou sempre aqui. Que bacana. Olha, e hoje houve uma inovação, um desfile. Ela apresentou aqui, através da sua loja, a Planeta Água, a coleção Outono e Inverno. A gente está no verão e já está apresentando outono e inverno? É, tudo muito rápido. A moda é muito fast, né, João? Hoje eu tive a oportunidade de apresentar um pouquinho da nossa moda outono e inverno, com todas as marcas que a gente trabalha. E frisar que a moda Planeta Água é uma moda para mulher possível, né? Sim. Porque elas acham que é só muito magra, muito... Não, não é. A gente tem roupa de todas as numerações, do 36 ao 46. Então é uma moda bem possível mesmo. E aí eu fiz questão de convidar as minhas clientes, que são lindas, e mostraram um pouquinho da nossa coleção. E viriam à festa também, porque a frequência está muito bacana, amigos, lindo, né? Lindo, lindo. É, eles estão de parabéns, a diretoria está de parabéns, eles fizeram uma festa linda. Todo ano essa festa é muito linda e a gente faz questão de estar presente nessa festa. Fala um pouquinho do desfile, quais são suas apostas, o que você apresentou hoje? Eu apresentei um pouquinho de todas as marcas que a gente trabalha, eu apresentei um pouquinho da Cantão, da Adriana Restum, da It's Go, que é um jeans diferente, Hadley, Maria Filó, que é uma marca de resgate, que a gente deu uma parada, agora está resgatando ela. Então, um pouco de cada perfil de cliente, a gente apresentou um mix geral aí. Bom, você concentrou a Planeta Água agora na Azevedo Sodré, né? Isso, a Planeta Água está na Azevedo Sodré 49. Emerson Galasso, associado do clube, Marcos Pereira, que é associado e também diretor comercial da Anitta, uma empresa genuinamente santista que está presente, né? Não, prestigiando vários eventos da cidade, né? Como hoje a Festa Tropical. Que bacana isso, né? Poder contribuir com um evento como esse, né? E reforçando essa marca que nasceu na cidade de Santos, gera muitos empregos, muito bacana. É, a marca tem 50 anos, né? Fez o ano passado 50 anos. E prestigiar o clube, principalmente a administração do Edmon, é sempre um prazer, vale a pena. Bom, e essa festa se tornou tradicional, né? O pré-carnaval, que reúne muita gente conhecida, amigos que se confraternizam e abrindo o carnaval. Muitas pessoas viajam, então acabam curtindo o carnaval nesse momento. Com toda certeza. Um evento tradicional já da cidade, do nosso clube, né? Os parabéns, né, pro Edmon, pra Fernanda, para toda a equipe, o nosso clube, sinceramente, indo muito bem, renovando a administração dele para mais 2 anos, né? Exatamente. Então, nós estamos indo muito bem, plena evolução do nosso centenário clube, né? Na medida do possível, a gente lá na empresa, toda vez que a gente consegue dar um apoio para a gestão do Edmon, é tranquilo. Eu acho que vale a pena, ele movimentou muito o clube. Eu sou um sócio um pouco mais recente, tenho 4, 5 anos de associado. O Emerson já é bem mais antigo. Mas eu acho que na gestão dele o clube deu uma movimentada muito boa, tanto na frequência como na quantidade de festas e na qualidade das festas, que eu acho que é o mais importante.